Texto sobre a vida, motivacional, narração, André Corteville. Às vezes a gente pensa que tudo está dando errado, que nada vai para frente, que as coisas estão bem complicadas. E é verdade, tudo está bem complicado mesmo. Frutas caras, carne cara, aluguel caro, boletos bancários vindo e vindo e vindo. Mas o que a gente não pensa é que em tudo vai melhorar no tempo de Deus. Que Deus, em sua infinita sabedoria, sabe exatamente o que faz para você. Às vezes a gente pensa, ah, mas por que daquilo? Senhor, o que que eu fiz? Eu sou uma pessoa boa, faço bem para os outros. Por que que eu estou sofrendo esse problema? Por que eu estou sofrendo essa doença física? Por que eu sofro essa doença psicológica? Por que, Deus? Deus te responde. Tudo que eu faço a seu favor. Se eu fiz aquilo, é porque você tem que passar por aquilo. Toda dor, depressão, silêncio, injustiça, desordem, você vai ter que passar. Nada em sua vida vai ser mais fácil, porque tudo que é fácil se vai fácil, mas tudo que é difícil se concretiza. Formam-se pontes e pontes para você andar sobre elas, para você caminhar tranquilamente, seja com amigos, com a família, qualquer pessoa, um desconhecido que seja, que você foi com a cara dele, não importa. O que importa é a sua felicidade, você estar bem consigo mesmo. Não espere nada de ninguém. Só assim você vai conquistar a felicidade. Ah, mas eu espero aquela coisa do fulano. Mas por quê? O que e o porquê ele tem a obrigação de fazer aquilo para te fazer feliz? Sendo que quem tem que ser feliz é você. Para você mudar, não adianta, mãe, pai, irmão, tia, tio, amigo, amiga, fala com você. Ah, o Joãozinho ele fuma. Ah, o Joãozinho ele bebe. Ah, o Joãozinho usa droga. Mas não adianta falar para a pessoa parar. Como eu disse, há tudo no tempo de Deus. A pessoa vai receber a coroação divina e vai te dizer: mãe, eu aceitei Deus. Eu aceitei sua misericórdia e me confessei. Agora eu sou um novo homem, uma nova pessoa. Não se limite na influência dos outros, porque ser influenciado, ser influenciável, é a pior coisa que pode existir. Seja independente. Precise de si mesmo e só isso. Quando as pessoas te oferecerem ajuda, aceite, mas não espere muito de troca. Um obrigado já basta. Não espere que se você deu 500, 400, 200 reais à pessoa, ou que seja um móvel, um videogame, uma televisão, a pessoa vai te dar algo em troca. Porque o ser humano é assim. Ele não nota que nós, seres de total espiritualidade, às vezes precisamos de algo mais. Por isso, não se limite a isso. Não se limite a isso. Tenha em seu coração que o que você fez para você. A pessoa vai receber sua bondade, vai gostar e vai agradecer. Isso por si só já é maravilhoso, já é algo maravilhoso. Resumindo tudo o que eu falei,
A felicidade não é uma palavra que esteja com aspas. Não é uma palavra que esteja em sentido figurado. Nenhum de nós sabe o que é felicidade absoluta. Nenhum de nós sabe o que é a verdadeira vontade de ser feliz. Nenhum de nós entende a tristeza do nosso, dos nossos superiores, das pessoas que estão em volta de nós. Ninguém sabe a tristeza que você passa. Ninguém sabe a dor. Ninguém sabe os dias que você passou chorando na cama pela perda de um pai, de um irmão, de um filho, de uma mãe. Ninguém sabe. Ninguém conhece totalmente o seu passado. Ninguém sabe de todos os seus segredos. Ninguém sabe de tudo que há dentro de você. Simplesmente viva. Viva com quem você ama. Viva intensamente, porque a vida é curta. E hora ou outra, ela pode te dar uma rasteira e você pode ir embora desse mundo. Viva como se fosse a última vez. Um grande abraço a todos e fiquem com Deus.